pessoal, Wagner Plastics aqui. Sejam todos bem-vindos. Aqui é a continuação do nosso passeio, né? Mais uma série original Wagner Plastics. Nosso passeio de São Paulo a Porto Seguro, né? Atendendo ao pedido aí do Fabrício Andrade. Estamos fazendo aqui com a aviação Gontijo, no Marco Polo Paradiso G8800 da Bodecker 8x2 Mercedes e todinho via Mapaiá, tá? Esse é o segundo episódio da série, né? Vão ser 3 episódios. Vamos dar mais uma puxadinha aqui, mais uma parada e mais uma puxada, então, nesse terceiro episódio da nossa série original Wagner Flix, São Paulo a Porto Seguro. Bora lá! Vambora, bora nós então, né? Bora, bora, partiu, partiu! Bora, Noila. Recalculando a rota. Menina, nem saímos da rodoviária ainda, menina. Acorda. Ih, tá chovendo. Eita. Vou pegar chuva aqui agora. Que papapam? Ah, é 5 por hora. Curpa aí. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Acidente à frente. Mantenha-se à direita. Tá chovendo com lua lá, a lua lá no céu lá. É. Né? Não é chuva e sol, é chuva e lua. Parou? Ainda bem que parou a chuva. Ah, se não é inscrito no canal, se inscreve, né? Ativa o sininho para receber as notificações e não perder as nossas postagens, né? Se possível, já deixa pra gente um joinha, tá? Já no comecinho, já deixa aquele like no capricho aí, aquele joinha caprichado. E deixa um comentário também pra marcar sua presença aí no vídeo, né? Eu agradeço de coração. É a ponte Rio-Niterói? Tem um pedágio, né? Já pra começar, começo de conversa já tem pedágio. Acidente à frente. Mantenha-se à esquerda. Região dos Lagos.
Cabo Frio Itaboraí? Itaboraí é aqui, né? Mantenha-se à direita. E essas velocidades onde? Doido? Maluco? Bebeu, mano? Tô aqui tão tranquilinho aqui. Acidente.
80 por hora numa pista dessa aqui. Três pistas daqui, 80 por hora, é sacanagem, né, mano? Boas, que seja. É. Mas por que 80 por hora aí? É 100 e cacetada, pô. Acidente à frente. Acidente à frente. Ponto sobre o rio Ururai. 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 Vou fazer uma paradinha aqui. Em algum lugar por aqui. Onde é que é? Ali, ó. Oasis Campos. Vou fazer uma paradinha aqui. Aquela paradinha chique e tosa no último aqui. Chique e chique aqui. Uma e meia até 1h50, desligamos. Até 1h50, 20 minutinhos de paradinha aqui, tá? Com essa primeira paradinha desse episódio aqui. E nós voltamos já. Tudo preparado. Podemos partir. Bora, Nona, então. Ora, bora. Partimos nós.
Vamos dar uma puxada agora até Vila Velha, tá? Fazer uma escalazinha lá em Vila Velha. Vamos fazer uma escala em Vila Velha agora. Recalculando. Fernandinha perdidona aqui, né? Açaí. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Recalculando a rota. Você falou pra sair à direita, ô tranqueira. Caraca. Você falou sair à direita. Pichoba. Esqueça. Caraca. Isso. Eu encontro uma nova rota. Você não falou que era pra sair à direita aqui, ô menininha do escambau? Bom, vamos encontrar uma nova rota. Ô, caraca, viu? Continue. Nossa. À direita e depois pegue a saída à direita. Você falou sair à direita, eu saí aqui à direita, ô geringonça do Taquara. Pegue a saída à direita. Ô, taco, vai, Fernandinha, um escambau, mas vai seguir. Vai seguir, Fernandinha, pra você ver o que acontece. Seguir a Fernandinha pra você ver onde é que você vai parar. Na casa do chapéu. Caraca, viu? É? É, não tinha uma saída à direita, falou, saia à direita, eu saí à direita, não era falou pra sair, não é pra sair na próxima direita. Saia à direita, saia à direita, pô. Ó. Ah, Fernandinha, viu? Eu tenho que ir pra... É só seguir... melhor seguir as placas do que seguir Fernandinha. Ele tem que ir em direção a Vitória e Itaperuna. Eu nunca siga a Fernandinha. Eu vou desligar essa Fernandinha aqui porque... É pra nada essa porcaria aí. Não é pra nada isso. Fernandinha, viu? Caraca, mano. Itaperuna, aeroporto Vitória. Vamos, não sei o que, não sei das coisas, não deu pra ler. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente. O S dela parece. O S dela parece um F. Siga. Siga em frente. Siga em frente. Mas tem a língua presa?
ponte deve ser ponte sobre o rio Itapemirim, né? Acho que tava ali, não é isso? Acho que é isso. Radar à frente. Divina que você fim e divisa Espírito Santo do Rio de Janeiro. Radar à frente. Tá bom, já escutei. Radar à frente. Já escutei. Radar à frente. Já escutei. Radar à frente. Vou sabendo. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente, não, né? Passa o bagulho aqui. Vire à direita. Agora, ponto sobre, agora que é ponto sobre o Rio Itapemirim. Aquele lá acho que não era. Ponto sobre o Rio Itapemirim aqui agora. Iconha.
Tava tão bom a pista dupla lá, né? Mão dupla? Mão dupla, pista dupla. É. Vila. Vitória Serrana. Vira quê? Vitória Serra. Vila Velha. Aqui. Vitória Vila Velha. É nós aqui. Radar à frente. Radar à frente. Ah, já escutei. Onde que é o bagulho? É pra esquerda aqui. Olha lá. É Vitória Serra mesmo que estava escrito lá. Vitória Serra. Achei que tinha lido errado, não, tá certo. Vitória Vila Velha. À direita? Mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Vou dar uma olhadinha, né? Sei lá como é que é o negócio aqui. Radar à frente. Radar à frente. Ah, já escutei. Aqui, rodoviária Vila Velha, aqui, é isso? E vamos fazer uma paradinha aqui na rodoviária Vila Velha, né? Como é que eu entro aqui? Prepare-se para virar à direita. Tem certeza, né, Fernandinho?
Vire à direita. Isso aqui é a rodoviária? Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Avenida Carlos Lindenberg. E agora, cadê a rodoviária? Aqui? Isso? Entro aqui? É isso aqui? Paro aqui? É, deve ser aqui mesmo, né? Deve ser isso, né? É um busão, um monte de busão parado aí? Acho que é isso mesmo. Aí. Vai, bora aqui então. Abrir a poeta aqui. Fazer uma paradinha aqui, uma escalazinha aqui na rodoviária Vila Velha. Acho que é aqui mesmo a rodoviária. Acho que é isso mesmo. Não é ela não, né? Acho que é isso aqui mesmo. Vamos ligar o que horas são. Ah, é 5h30. Até 5h50, desligar o busão. Até as 10h06, aquela paradinha, aquela escalazinha aqui na rodoviária Vila Velha, tá? Com o seguinte detalhe, então nós vamos encerrar esse episódio aqui, esse segundo episódio por aqui, tá? Encerramos aqui e, logicamente, continuamos e terminamos, então, no terceiro episódio. Como eu previa fazer 3 episódios, nós vamos terminar esse aqui, tá? Encerrando, então, o segundo episódio da nossa série original Wagner Flix, viagem de São Paulo a Porto Seguro, atendendo ao pedido aí do Fabrício Andrade, tá? Encerramos então lá, segundo trecho do Rio de Janeiro aqui até Porto, Vila Velha, né, Porto Velho, de Rio de Janeiro até Vila Velha aqui, tá? E nós estamos fazendo aqui com a aviação Gontijo, né, no Marco Polo Paradiso V8, 1800 da Boteca, 8x2 Mercedes, tá? É, tudo via Mapaiá, né? Encerrando aqui então, eu sei que o pessoal vai falar, vocês vão comentar, vão falar, então eu já vou comentar aqui por conta, tá? É, o ônibus da EMTU, né, que é a Empresa Municipal de Transportes Urbano de São Paulo, é, aqui na rodoviária de Vila Velha, né? Ó, Governo do Estado de São Paulo. Ó, Governo do Estado de São Paulo. Ônibus do Estado de São Paulo aqui, e circulando por cima, né? Aqui na rodoviária de Vila Velha. Só no aeroporto mesmo que acontece isso. Belezinha, pessoal? Encerrando por aqui, então, o segundo episódio da nossa viagem, né, da nossa série dos Novagos Netflix, tá? É, quem não é inscrito no canal, né, se inscreve e ativa o sininho para receber as notificações, tá? Deixa pra gente o joinha, aquele like no capricho. Deixa um comentário no vídeo também. E até para marcar sua presença aqui no vídeo, é legal, bacana, tá? Marcar presença aqui, tá, beleza? Deixa um comentáriozinho e um like aí. Não se esqueça de conferir o primeiro episódio e o outro, né? O final para terminar essa viagem aqui. E os outros vídeos do canal também, tá? Obrigado por ter acompanhado, por ter assistido até aqui. Aquele abração e até a próxima.